O passe é bom para João Moutinho. João Pereira pela direita. Vem Moutinho para entrar na área. João Pereira para trás. Cristiano Ronaldo, uma linha, bateu pro gol. Portugal, CR7 balança a rede de Camarões. Festa na torcida portuguesa em Leiria. Portugal abre o placar aos 21 minutos de jogo no primeiro tempo. 1 para Portugal, 0 para Camarões. E um lindo gol. Contra-ataque, João Moutinho, João Pereira. Cristiano Ronaldo levantou o braço, pediu. Veio na medida para ele. Bola pro fundo do gol, inapelável para Itandie. 1 para Portugal, 0 para Camarões, Jean. É o melhor do mundo fazendo toda a diferença do mundo, né? A jogada. Ronaldo ahead of him, goes in the overlap. Cuts the ball back from his captain. Puts that one in. Here is Ronaldo, makes space. And makes it 5-1. One of the messiest of situations. Didn't look as though he had that ball under control at all. But digs the shot out and grabs his second of the night and Portugal's fifth. Antunes certainly not offside. Here it is. Zaha gets the ball out. And a quick shot. Out of nothing. Finds its way beyond the defender. Turning into a rout now for Portugal. 5-1.